Tá aí o twistão montado. E adivinha? Não ficou bom. Troquei a biela, o pistão, os rolamentos da biela, a junta, tudo. Só que... Vamos lá, deixa eu ligar a chave da joia. Eu não mexi no cabeçote. E agora ele tá assim. E não tava. Motoca não fuma nem nada. Tá com força normal, mas